Você acorda com dor de cabeça, os dentes sensíveis ou doendo, com dor no pescoço? Pode ser bruxismo, é um hábito de apertar os dentes ou ranger durante a noite. Isso causa desgaste no dente, pode causar problema periodontal, perda dentária, dor cervical, dor na coluna e vários outros problemas. Aqui na Odonto Loureiro nós tratamos com placas mio-relaxantes, tratamentos miofuncionais, relaxadores musculares. Resolva isso antes de causar um problemão para você. Agende sua consulta e entre em contato conosco.